contro Sirpi. Il cavio lo supera, entra in aria, il solo tiro, rete. Passou por Tite, atenção, centro, retrozido, tentou gol! Can Hurst get a shot in? Is a chance for Jeff Hurst? And he's hit the bar! It must be a goal! I'm not certain. Yes, it's given. It's given. England are in the lead. Vai que é sua, Taffarel! Partiu, bateu! Acabou! Acabou!
Steph, et but! Zidane! Le doublé de Zidane! Je vous avais dit, il y avait le corner qui venait, il y a eu deux corners, et c'est le doublé de Zinedine Zidane! Já partiu na velocidade. Ele cortou pro meio. Lá veio o Cleverson. Rivaldo saiu. Pro Ronaldinho. Pé direito. Bateu. Batte il cuore, sale. Ed è gol! È finita! Il cielo è azzurro sopra Berlino. Siamo campioni del mondo. Dale, Andrea Centro Iniesta para el pase balón. El que le cae a ese Fábregas. Vamos, para Iniesta. Iniesta. ¡Chute Iniesta! Der kommt an!